Olá, amigos do canal. Hoje vamos contar mais uma passeio, vamos contar mais uma história, vamos conhecer mais uma cidade. Uma cidade muito linda, chamou muito nossa atenção, gostamos muito de ter ido. Antonina, uma cidade pouco lembrada, mas impressionante, nos marcou muito. Pequenininha, com aproximadamente 20 mil habitantes. É uma das cidades, segundo o site da própria prefeitura, é uma das cidades mais antigas do estado do Paraná. Cidade histórica, cujos primeiros vestígios de ocupação foram encontrados no Sambaquis. Para quem não sabe, o Sambaqui, ele vem de etiologia tupi e ele quer dizer um conjunto, um aglomerado de conchas. Então Sambaqui são conchas reunidas. Em Portugal eles usam conchário. Posterior a isso, os índios carijós habitavam o local, sendo que os primeiros povoados datam de 1648-1654. Além da extraordinária beleza natural, paisagística, Antonina possui no seu calçamento de pedra e nas suas ruínas históricas, as quais enriquecem o seu patrimônio. O município oferece ainda diversos atrativos turísticos. É acessado pela BR-277, pela antiga Estrada da Graciosa, por ferrovia e através do porto, que foi recentemente reativado. Os habitantes naturais do município de Antonina são denominados antoninenses ou capelistas. Ela está localizada no litoral norte do estado do Paraná, mais precisamente na microrregião de Paranaguá, estando a uma distância de 84 km via BR-277 e 79 km via a Estrada da Graciosa da capital, Curitiba. Vamos entender então por que os habitantes de Antonina são chamados de antoninenses ou capelistas. Em 1714 foi autorizada a construção de uma capela em homenagem à Virgem do Pilar, nesse pequeno povoado. E assim, em 12 de setembro de 1714, ficou considerada a data de fundação de Antonina, sendo conhecido como Capela. Seus habitantes foram chamados de capelistas. E nós encontramos aqui a casa do Buda. O nome de Antonina é uma homenagem prestada ao príncipe da Beira, Dom Antônio de Portugal, em 1797. Etimologicamente, existem duas fontes. Primeiro, do latim Antonius, que significa inestimável. E segundo, do grego Anteos, traduzindo como flor. Juntando tudo, temos flor inestimável. Na Baía de Antonina destacam-se as ilhas das Rosas, do Lessa, do Quamiranga e do Goulart, bem como a do Curisco. E na localidade do Cedro há dois morros que se destacam, o do Pico Torto e o da Divisa, com altitudes entre 847 e 817 metros, respectivamente.